A briga aconteceu na manhã deste domingo, na quadra 202 Sul, em Palmas. Sâmia Silva Sá, de 21 anos, foi presa e autuada por duas tentativas de homicídio, sendo uma por dolo direto e outra por dolo eventual. Ela também vai responder por causa de danos materiais, lesão corporal e injúria. Câmeras de segurança registraram o momento em que a mulher invade o estabelecimento comercial com o carro. Além dessa funcionária, a quem ela queria atingir, um rapaz, que também trabalha no local, foi atingido. Os dois tiveram ferimentos leves. O advogado de Sâmia disse que ela sofreu agressões físicas graves e foi submetida à situação vexatória, tendo parte de suas roupas arrancadas. Segundo a Secretaria de Segurança Pública do Estado, Sâmia teria chegado à distribuidora por volta das 4 horas da manhã e teve um desentendimento com a funcionária, chegando a agredi-la. Nas imagens de redes sociais, é possível ver as duas mulheres no chão, do lado de fora da distribuidora. Pelo menos 4 pessoas tentam separar a briga. A briga teria começado após uma discussão, porque ela não conseguiu comprar bebida por unidade. Toda a confusão foi filmada por pessoas que estavam no local. E logo após a briga, Sâmia pegou o carro e invadiu a distribuidora. Deslocamos rapidamente aí para o local e no local a gente constatou que, na verdade, a condutora do veículo, ela se envolveu numa discussão com a funcionária do estabelecimento comercial. E no momento de sabe-se lá de que, de fúria ou o que seja, ela deu a volta na avenida, na NS2, chocou-se contra um veículo que estava estacionado ao lado, continuou seguindo, virou perpendicularmente à empresa do local e deliberadamente, segundo informação dos funcionários da casa, deliberadamente jogou o carro dentro do estabelecimento, causando algumas vítimas que foram conduzidas para o hospital. E a autora, diante do fato, foi conduzida para a delegacia, para os trâmites legais.